praticamente tudo pronto para que tenhamos o início de mais uma partida valendo pela rodada de número 2 desta Copa Master, edição Nordeste, temporada 2024. Gente, ó, o Mostarda vai quebrar um galhão pro time do Ceará, tá? Betão tá machucado, então tá ali, ó. É isso, gente. Tá uma ausência do Betão aí no time, né? A arbitragem já vai tomando ali as últimas providências. Autoriza, a bola tá rolando. Tem Ceará e tem Santa Cruz pra você. Bom futebol pra você ligado aqui conosco, hein? Beleza, tá com a 8 ali, né? Na equipe do Santa Cruz. Ceará vem de vitória. Esse 18 aí, gente, é o Lara, tá? Lançamento feito. Número 14. Tem que encostar, chega, 14 é o Felipe no Ceará. 14 é o Felipe no Ceará. Vamos anotar aqui direitinho, né? E agora? O Hélio foi mal nessa bola. O Felipe foi. O Hélio acabou acertando. Falta, gente. Tem muito o que reclamar ali, não. O Hélio todo atrapalhado para tentar tirar essa bola. Acertou mais o adversário do que, na verdade, a bola, né? Vai que deixa o Valdir. Joga com o Silica, Felipe. A preocupação do goleiro ali, ó. Dois homens na formação da barreira quando o Valdir Ezio se posiciona para fazer a cobrança da falta. Agora mais um. Três homens na formação da barreira. Preocupação é do Ivair. Será que essa bola vai direto para o gol? Vem cruzamento. Felipe se posiciona, ouve o cabeceio, a zaga vem, tira e definitivo por ali o zagueiro. Guerreiro vai roubar essa bola para a equipe do Santa Cruz, só que adiantou demais, se atrapalhou e perdeu. Vem Pedoso de novo para tirar. Aí a sobra ficou com o Tudão por ali, dali cabe o chute, bela defesa do goleiro. Cata firme por ali, e vai ir. Chuta. Saiu errado, deu de presente ali por elevação de novo, Valdireza. É, gente, meio que uma troca de gentilezas, tá? O goleiro deu de graça ali, mas aí o Valdir também praticamente recuou essa bola, né? Pro goleiro Ivair. O 14 do Santa Cruz é o cara que marca lá pela direita. É o Naze, né? Que faz uma direita. De novo o Éder, sempre com a perna esquerda. Joga no Guerreiro. O Nasser está isolado pela direita, mas ele vem com o Verdun. Purga se posiciona, pede e recebe. É para ele o passe. Chega, domina, traz para a perna direita. Tem bloqueio por ali. Tá difícil, gente, para ele encontrar alguém para fazer o passe, tá? Agora ele conseguiu, ó. Agora ele encontrou o Verdun. A arbitragem vai pegar uma falta do bike para cima do Éder. É, não tem muito o que reclamar, a falta aconteceu, tá? Tá demais aqui, né, meu professor? A etapa já é... Ah, não, a etapa ainda é de número 1. Quando 21, Purga preparado para fazer a cobrança da falta. Mostarda tá preocupada, vem bola pra... preocupado, vem bola para dentro da grande área. Será que vem levantamento? Dali cabe até o chute direto, hein? Vai receber autorização. Purga. Tentou direto. Bateu para a entrada da grande área. Mostarda vai lá para encaixar e ficar com a bola. Bola quicou na frente do goleiro ali. Ninguém atacou a bola. Orientação para que o Purga não vá. O Gijo agora vem para fechar a porta. Então o Grilo centraliza. Joga no Biel. No Lara, perdão. Lara domina. Felipe está isolado pela direita. Veio o passe. Felipe chega, domina, o Grilo está passando. O Felipe centraliza, voltou de novo, então no Lara. O Lara já fez o passe para Tudão. Tudão domina, faz uma finta. É, nada. Aí vem Guerreiro. Vai, Guerreiro, vai, Guerreiro. Joga no Éder. O Verdun dá uma dura ali no Tudão, né? Vai da área! E agora? Lelo vai jogar essa bola para dentro da grande área. Só! Cai na perna esquerda ali do 7 do Santa Cruz. Que é isso, gente? Era o Farmácia, é quem chegava. Chegou cheio de estilo, hein?
armou a perna esquerda. Eu falei, gente, se faz. Viu que o Felipe já dominou por ali. O Gladson estava isolado aqui para a direita. Mas é o bike quem domina, já faz a finta, Verdun vai para cima dele. A Vinha vem, participa do jogo. Se fizer a abertura, o Lara está isolado aqui para a direita, centraliza, jogou no Tudão. Daí, Tudão, a finta, perna direita, chute, o goleiro firme para praticar a defesa. E vai ir de novo. Bola chegou cheia de veneno, cheia de efeito ali, gente. Quicando vivíssima, não é? Aí para Éder. Tem mudança aí, ó. O Feno vai para o jogo. 99, Ceará muda. Bola para a entrada da grande área. Fica o Gigi, estava brigando. Verdun fica com a sobra. Guerreiro está pedindo agora com liberdade. Trouxe para a perna direita, alçou para a entrada da grande área. Sai o goleiro para ficar com ela. Faltou alguém atacar a bola também, né? Tentou mudança aí, gente, ó. Deu certo a jogada. Bela finta. Trouxe pra perna esquerda. Pra uma mesa agora. Vem cruzamento, hein? Alçou pra dentro da grande área. Aí vai absoluto pra ficar com ela. Bom domínio agora, hein? E a saída inteligente ali, né? Telica dominou primeiro que o Peduski não chegou. De novo para Telica pela direita. Bateu direto e o goleiro estava ali para praticar a defesa do Telica. É isso mesmo. Ele chuta. Subiu só experimentar. Se a bola sobrar, ele bate mesmo, né? 28 para 29. Agora etapa é de número 1 por aqui. Levantamento para o interior da área. Houve o toque de cabeça por ali. Arbitragem acabou pegando. Uma possível falta do Telica, é isso, é? Então o jogo está parado. É lá no sistema defensivo que a equipe do Ceará tem a posse da bola. E o Mostarda hoje, quebrando o galho aqui, é o goleiro da equipe do Ceará. 0-0 é o placar do jogo. Jogo mais equilibrado, né? Lembrando que na primeira partida, Bahia e Náutico empataram em 2-2. Um jogo assim, né? Tecnicamente muito interessante. Bahia vai para o segundo empate e o Náutico já soma uma vitória e um empate. Não está ruim a campanha do Náutico, não. Lançamento veio para o setor esquerdo, cruzamento, uma misa só fazer para a esquerda, bate o goleiro, defende! O Mami chegou. E aí o goleirão estava ali, hein? Finalzinho do primeiro tempo por aqui, 33 e 37. Lara já deu um tapa na bola, voltou no Tavinho, que é o Tudão, não é? O Marves pediu aqui pela direita. Chegou, dominou, devolveu no... Olha o Tudão de novo, ó. No Marves, perna esquerda. Passe errado, Gabriel chegou, é o Biel, perdão, vai embora, vai partir para o câmbio de ataque, está com liberdade. O Tilica vai para dentro da grande área. O passe não veio, Telica fica na bronca, terminou o primeiro tempo por aqui. Que é isso, gente, tá? Pegar o Verdun aqui, tá certo. E Verdun, jogo pegado esse, hein? Muita marcação, sim, né? Sim. Poucas opções de gol aí, poucas chances, bom dia. Bom dia a todos. Ah, um grande jogo, né? Duas equipes bem postadas ali. Toque muito grande de bola no meio ali, tá um jogo da velha ali. E eu creio que o Santa Cruz vai fazer o checkmate. Legal, pro segundo tempo, é isso, né? Boa, boa. Vamos lá, vamos ver do outro lado aqui. Rafinha, Grilo, tá aqui o Lara. Lara, você assinou todas ali também, você vai ter fôlego para até o final, a gente não sabe, olha o pessoal nos acompanhando lá. Vamos ver se a gente vai conseguir aí. Tomar um Gatorade, vamos ver se a gente consegue. A Gatorade ajuda nessas horas? Ah, um pouquinho. Tá bom, vai. Obrigado, obrigado. E o repórter fica fazendo um monte de perguntas, cansa mais ainda o jogador, mas tá tudo certo. Vamos pro rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta por aqui, placar de 0-0, tudo indefinido. Você é o nosso convidado para o segundo tempo, continue conosco. Será buscando um resultado positivo para manter com 100% de aproveitamento?
na competição. E o Santa Cruz também, não é? É bem por aí, gente. Vem de um empate, mas quer também, não é? A sua primeira vitória na competição. Então, por esse aspecto, o jogo promete também para esta etapa complementar. Arbitragem conta ali os atletas. O Vinícius Tonolo é o cara que autoriza, mexe na bola. A equipe do Santa Cruz no segundo tempo está em andamento. Bom futebol para você também nesta etapa complementar. Tá certo. Depois eu vou perguntar para o Denigres qual é o ortopedista que ele foi, porque nossa, em uma semana o cara já está inteiraço para jogar aqui. Tá prontinho, a qualquer momento ele está aí, ó. Estamos com o segundo tempo em andamento por aqui. Delica, perna direita, ajeita, prepara, bateu, é gol! Gol! Delica! A bola caiu na perna boa, é a perna direita. Ele abriu o compasso, sentiu confiança, solta uma batida seca por baixo. Quando o goleirão foi para a bola, o Mostarda já era tarde. Ó, comecinho de jogo por aqui, um minuto. E o Tilica abre o placar, está na frente a equipe do Santa Cruz. A gente brinca, claro, só amigos aqui, né? Verdão. Jogou essa bola para o interior da grande área, Mostarda sai para ficar com ela. É, ninguém atacou a bola, né? Nem o Gis, nem o Tirica. Turdão vai dominar aqui para o setor esquerdo. Verdun está na marcação. Ele briga pela posse da bola. Vai tentando se encaminhar para dentro da grande área, cruzamento é feito. Faltou a chance, faltou jeito, faltou tranquilidade. Era o 7 quem chegava por ali. Que oportunidade foi essa? Tinha tudo para empatar o jogo. O time do Ceará, o Gladson, quem fechava por ali. E aí o Gladson acabou, né? Vamos sair do campo, é? Tá certo. Se liga, tá tendo que vir armar aqui, caralho. De novo o bike. Aí já é o Glácio que também está com a 7. E agora o Lelo vai receber essa bola com liberdade. Ele, o goleiro, apinta, toca a batida. Saca, se recupera e evita aquele que seria o gol de empate. Ô, já é a segunda vez, meu. Era o Lelo que estava por ali, né? É que está sobrando o jogador. É. Tem Gladson com a 7 e tem Lelo com a 7 também, tá certo? Recuperação da equipe do Santa Cruz, a recomposição veio. E agora deixaram o Rafinha com liberdade. Tentou o drible por ali, pra cima dele a zaga. Sobrou com Ezo. Que finta foi essa na sequência? Perdeu a bola. Mas o primeiro drible foi desconcertante, hein? Que é isso? Se eu tomo um drible desse aí, eu vou embora pra casa com vergonha. Bike. Time do Ceará. Olha o Lara dominando, ó. Deram liberdade, ele foi chegando. Tem espaço por ali, Lelo chega. Ele avança pela direita. Daí Felipe centralizou a jogada. De primeira pro Lelo. Aí pra Rafinha. Daí Rafinha subiu demais. A bola do Rafinha vai embora. A bola no drive. Tá certo. Deixa eu entender. O 3 lá é Rambo. E aí, nós vai cruzar? É, deu mole. Tentou o drible por ali, perdeu. Mas o Santa Cruz continua. Zando domina. Éder vem. Vamos, Rafinha! Vamos, Rafinha! E agora? Foi bem. O Rafinha. O Rafinha deixou a perna ali, foi sem querer, a arbitragem entendeu tudo isso como lando normal, mas o Verdun, gente, ó, se levarmos em consideração o escândalo que o Verdun fez ali, sei não, hein, nem continuar no jogo. É,
E a arbitragem entendeu como lance normal. Nem cartão vai ter pro Rafinha, não. Ah, vem. Tá aí, cartão amarelo pro Rafinha. E na sequência... Peraí. É, na sequência veio até um cartão vermelho. O Pino! Vermelho é feito para Valdir. Com o Valdir, perdão. Já deu certa abertura. Tavinho girou, perna esquerda, bate, a bola vai embora. Ele fez uma finta, tipo assim, salão, né? Então eu tava contando ali, achei que tava com 9, né, na linha. A equipe do Ceará, não, na verdade, tá com 10. Bom, a arbitragem tá pegando uma falta do Gabriel por ali. Então é lance favorecendo a representação do Ceará, que tem pressa e vai para cima. 19:47, etapa. É a de número 2. Vai pintar mudança daqui a pouquinho, tá? Você vai na zaga, no lugar do P12, o P12 vai no Valdir na frente para meter correria. O Grilo vai voltar para jogar com o zagueiro daqui a pouquinho, gente. O P12 vai fazer uma função diferente. O Wesley jogou essa bola para dentro da grande área. A zaga tira. Tavi fica com a sobra. Sai para o lado errado. Bate daqui, bate dali. Cadê alguém para complementar a jogada? Bem e vai ir para sair do gol e praticar a defesa. E agora, vamos para a alteração, né? Antes ele ir para a posição dele, ele vai receber essa bola aqui pelo setor esquerdo. Já chegou e já recebeu. Só que se atrapalhou, perdeu e sentiu, hein? E aí deu contra-golpe para a equipe do Náutico. Santa Cruz perdeu. Que Náutico, gente. Náutico já jogou e já empatou dentro do Bahia. Urga. Gijo com liberdade lá para o setor esquerdo. Levanta a cabeça, olhou para a área. Vai de mano? É, não deu. Jogou no Purga. Daí, chute, perna direita, a bola vai embora, tiro de meta. Defesa do Ceará ficou espiando ali, gente. Aí, ó. Vamos então para o lateral, favorecendo a equipe do Ceará, lá para o setor direito. Tem pressa a equipe cearense, mas vai perdendo o jogo aqui pelo placar de 1-0. Caiu o Aliolelo. Reclama de uma possível falta. Cartão amarelo ali. Acho que é pro Lelo, né? Por reclamação, né? Ainda no sistema defensivo. Lelo vai embora pro campo de ataque pedindo lançamento. A bola passou pelo Enzo. O Enzo rola curtindo o Tavinho. A zaga se atrapalha. Língua na sequência para tirar. Voltou no Tavinho. Rolou agora com o Lar. Daí cabe o chute. Veio a batida. O goleiro foi. Acabou jogando a bola para a linha de fundo. Escanteio. Pressão do Ceará. Buscando o gol de empate por aqui. Cabeça, Fábio. 33 minutos. O Vinícius dá uma olhada no seu cronômetro. Tem bola para rolar ainda. É bom o momento para a equipe do Ceará. Fábio Campos está por ali. Levantamento é feito. Opa! Bola para o Levançado, ela vai entrando! Gol! É do Ceará, por cobertura! Fábio Campos, camisa de número 3! Para deixar tudo igual, hein? Uma saída toda errada da defesa ali do Santa Cruz. O Fábio, ó, simplesmente por elevação, joga essa bola pro fundo do barbante. Se anima a equipe do Ceará. Grilo vai dominando aqui pelo setor esquerdo. Ainda no sistema defensivo, rola curtinho. Tavinho estava pedindo essa bola. A primeira ela vai passar pelo Lara. O árbitro dá uma consultada no cronômetro.
O Tabinho queria essa bola picona branca porque ela não veio. É muita. É? O time foi lá buscar um resultado complicado que era, né? Viu? O zagueiro fica naquela, será que vai sobrar pra mim? Eu vou na bola. E o que você fez? Chutou, seja que Deus quiser, né? É, acho que alguém até gritou comigo ali no banco. Vai, Fábio. Falei, fiz um joia, né? Acreditei, é isso aí. Tem que gritar até o último minuto. Boa, viu? E guerreiro o time, né? Porque jogar com a menos, convenhamos, é nada fácil. Né? É, então, o nosso time hoje, acredito que não fez um bom jogo, né? O Ceará no primeiro jogo, pelo que a gente conseguiu desenvolver perto do que a gente fez hoje, acho que a gente não fez um bom jogo, mas valeu o empate. O importante é não perder. Uma vitória e um empate está na média. Legal. Valeu. Bom descanso aí. Legal, gente. Fechamos aqui então. Fim de papo. Vitória da equipe do. Vitória não, empate, né? Com sabor de vitória pro Ceará. Tá certo? Daqui a pouco a gente volta porque vamos para a sequência desta rodada aqui, é de número 2. Copa Master, edição Nordeste, temporada 2024. Norte e Nordeste, se preferir. Sai daí não, que a gente já volta.